Chauffeur di bus na din huelga palo que trata situasyon kamina kunang no porhasin na necesidad na momento kunang llega punda off otra banda. E chauffeur di bus na aki misera dentro din huelga awe kamina kwa pidi pa minister tunanang e oportunidad pa nang mes atende palo que trate banyo ng publiko kutin e kunang porhasin uso di che. Pasa tiempo ka ba, lamentablemente, administrator PS1 hacer ang toalet ng dito. Tempo ng kanyang institute, miembro na inong miembro ng posisyon ati. E awa kinusta na yena, sora si kati frente na yera trobe, e presyon kay tunola. Pienso piti ng pag-atensyon, kasi pag umang nakarta, pa'y minister ati, ito ignorabo, kung kaya ni contesta ba, E sa que tá tomando lugar para o ESE, está conta para o chapéu de convoy também? Não, o convoy na mesa tem a mesma facilidade, está conta para o pueblo em general. Um pouco de usuário, tem que ter na ala 5 a 6 horas de facilidade aqui, que fará o chapéu de gosto, etc. Aqui, mais que 10 horas por dia, nós também temos direito, nós abrindo para abrir o toalete aqui. E não para questionar com a custa de 200 mil florins para construir um toalete aqui, ave, da não mestre, não para ser ele. Também o chofer de bus, quatro meses. Nos de quatro lunas acaba, quando a gente protestar, um dia acaba, quatro lunas, quando a gente está deliberando, mandando, eu sou o tempo, eu sou de mensagem para o ministro, pelo menos não há feedback do ministro. Vai chegar no acordo, se o ministro é cobrado, não se abre, dois meses para ele, nós mesmos atender que você fazer a nossa porta em facilidade. Evitar que a maneira na mesa mira, nós cada vez a nossa atenção. Me dá aplaudir se a maneira dá a nossa atenção, cada vez que a maneira mira, não. Mas agora que sim, não tem solução. Mas o ministro não quer assumido, nem na chefeira de governo, para assumir sua responsabilidade para nós para esse uso e a facilidade de EWC. E de casa que a boca da vida, que viene da carita que viene aqui, que não vai, se não, não anda com o retorno e vem aqui para ele. Que vos antes no están bien, acciona otra camina, a tener aquí, pero maneiro, uno no nos va a accionar camina, está aquí TVC, aquí TVC, pero a mí me sabe si lo nuestro van y ocuparon por tanto de cera, tiene que hacer uso de ecocinada, ¿está vos tanto eso? No, como tengo situación, pero ahora que me toquí sabe, para vuelto por día, y estamos a prueba de estar, Eu vou fazer uma coisa. Mas agora, o senhor corra com rato maduro a turma de chão e a conexão, então a mim, na ponta, que me dá pensa, a piscina da vai. O santo sostenei como é? Claro, é assim, sostenei por sombra, e pode com abuso. É com abuso, não consegui mais. O sistema aqui não pode, não pode trazer esse ninguém para o país. Escute aqui, minuto, acaba com o tanque que eu estou no ordem ali. Porque tem que guardar para o ministro, tem que ir a obra. Mas o ministro tem facilidade, é maneira, seu respeito. Tem que subestimar aí a tempo, a mim não. A mim que está chovendo, você não tem. Então esse aí, não está aceitando? Me não está aceitando a obra. É maneira, me escute. Me dá volver, repetir, me escute, é maneira. Mas se me não é contato com o ministro, se o ministro não pode dar um contexto concreto, eu vou ser no guarda, abrir, até maneira como testigo, me está repetindo, me está sentado.